Olá, espero que esteja tudo bem com vocês. Eu sou a professora Simone e estou aqui para mais uma aula do Lição de Casa. Vou falar com vocês sobre as sugestões e atividades para os alunos do terceiro ano. Lembrando que o nosso quadro de rotina contém adaptações para as crianças com deficiência. Vamos iniciar pela disciplina de Língua Portuguesa. Essa semana temos a leitura de um poema, tá? Vou ler com vocês. A Casa de Dona Rata. A casa de Dona Rata tem uma enorme goteira. Quando chove, ninguém dorme, acordado a noite inteira. A goteira é tão grande que molha a sala e a cozinha. Quarto, banheiro, dispensa e mais de 20 ratinhas. Dona Rata contratou um ratão para o conserto. De que adianta eu subir se o telhado não tem jeito? Não tem jeito, seu ratão. Explique então esse caso. Sua casa, Dona Rata, não tem telha nem telhado. Quem escreveu esse poema, crianças, foi o Sérgio Caparelli. Então, olha só, esse daqui é um poema que é chamado de poema narrativo. Por quê? Porque ele narra uma história, né? Neste caso, ele narra a história da Dona Rata na sua casa. E este poema, ele tem um problema. Nós vamos conversar sobre ele, sobre esse problema, agora com as atividades, tá bom? Então, pega aí o seu caderninho do Lição de Casa, anota a data, tá? E responda. Primeira questão. A casa de Dona Rata molha toda quando chove. Na casa dela não tem... Tá fácil, hein? Número 2. Na casa de Dona Rata tem uma enorme goteira. Em lugar da palavra enorme, podemos usar a palavra. Então, olhem só. Essa daqui é uma questão que ela tem alternativas, certo? Então, vocês devem procurar qual é a alternativa correta e marcar um X na letra correspondente à alternativa certa, ok? Tá fácil também para responder, tá? Questão número 3. Um outro título para o texto poderia ser. Então, vocês vão escolher, dentre as alternativas aqui, que outro nome vocês poderiam dar para a história, tá bom? E número 4, por que o seu ratão disse que o telhado não tinha jeito? Se esqueceu, volta lá no texto, lê novamente e faz a resposta, tá bom? E número 5, que partes da casa são citadas no texto? Volta lá no texto, nós temos dois versos com a resposta, tá bom? Leia eles novamente e vocês vão conseguir responder. Bem, vamos agora para a aula de matemática. Em matemática, nós vamos estudar a reta numérica. A reta numérica, crianças, ela é uma forma de ordenar os números naturais, tá? Mais uma forma que nós temos para ordená-los. Então, olha só. Aqui nessa reta, a primeira coisa que nós temos que fazer quando vamos estudar uma reta é identificar qual é a ordem de contagem da reta, certo? Nessa daqui, ó, eu comecei lá no zero, do zero eu fui para o número 1, do número 1 para o número 2. Então, eu consegui perceber o quê? Que essa reta, ela está contando um intervalo de 1 em 1. Então, 0 mais 1, 1, mais 1, 2, 2 mais 1, 3, 3 mais 1, 4, 4 mais 1, 5 e eu não tenho o número dessa posição da reta, certo? Tenho que identificar qual é ele. Como eu estou contando de 1 em 1, tá fácil. Então, o número que está faltando é o número 6. Agora, eu trouxe uma outra reta. Essa reta, ela já tem um intervalo de contagem diferente. Então, olha lá. Do 0, eu fui para o número 10. Do número 10 para o número 20. Do 20 para o 30. Então, ela está contando de 10 em 10, certo? 0 mais 10, 10. 10 mais 10, 20. 20 mais 10, 30. O número que está faltando é o 40, certo? Então, olha só. Lá nas atividades está escrito, observe a sequência de números abaixo. Então, essa reta, ela começou lá no número 20, foi para o 25, do 25 foi para o 30 e do 30 eu tenho uma estrela, certo? Da estrela eu vou para o 40 e do 40 para o 45. E aí está perguntando, nessa sequência, o símbolo estrela está no lugar do número? Então, identifiquem aí qual é o intervalo de contagem dessa reta que vocês vão conseguir assinalar qual é a alternativa correta. Vamos agora para a nossa próxima atividade. Então, olha só, é uma situação problema que envolve uma reta numérica, ok? Então, ó, a professora pediu para que os alunos fizessem uma reta numérica no chão da quadra usando giz, que eles se colocassem nas posições indicadas na reta, sempre mantendo a distância entre si. Em seguida, ela iniciou as perguntas envolvidas na atividade. Responda e faça o que se pede. Então, ó, o desenho da reta está aqui. Então, eu tenho as crianças nas posições que a professora colocou, certo? Só que eu tenho uma criança que eu não sei qual é a posição dela, tá? Qual é o número da posição. Então, na letra A,
preencha o quadro abaixo de Vinícius e escreva a sequência formada pelos números onde estão posicionadas as crianças na reta. Então tem que descobrir qual é o número da posição do Vinícius. Uma dica para vocês, olhem aqui o intervalo mais curto da reta que está numerada, tá bom? Então contem aí do 224 até o 230. Se você descobrir que o intervalo é 1, ótimo. Não descobriu qual é o intervalo de contagem? Vai contando de 2 em 2, de 3 em 3, até descobrir qual é o intervalo da reta, tá bom? E aí depois vocês vão lá na posição da Laura, do 212 até chegar no Vinícius, vai fazendo a contagem e descobre qual é o número dele, tá bom? Lembra depois que precisa escrever o nome das crianças e marcar a posição de cada um. Na letra B, quantas unidades Laura deve adicionar à sua posição para chegar onde está Gabriela? Então, olha só, saindo da Laura até a Gabriela, né? Quanto eu tenho? Quantas unidades eu tenho nesse intervalo, tá bom? Então, vocês podem tanto contar cada posição para chegar na resposta. Se você já faz uso do algoritmo para realizar a conta, para fazer a conta armada, também você pode usar. E também, se você quiser utilizar o cálculo mental, fica a seu critério escolher qual estratégia, tá bom? E na letra C, para que João volte para a posição onde está Laura, ele deverá subtrair da sua posição quantas unidades? Mesma situação do problema anterior. Escolham aí a melhor estratégia, tá? A estratégia que vocês têm mais facilidade e resolvam o problema. Agora, nós vamos para a aula de ciências. Bem, na aula de ciências, a primeira atividade, efeitos da água e luz criando um arco-íris. Olha que legal, vocês vão construir, né? Vocês vão confeccionar uma experiência que dá para ver um arco-íris. A luz é composta por diferentes cores. Quando a luz brilha através da água, ela se divide nas cores do arco-íris: vermelho, laranja, amarelo, verde, azul, anil e violeta. É assim que surge o arco-íris, quando a luz do sol brilha através dos pingos da chuva. Então, tem uma experiência. Leiam aí com o adulto da sua casa e pede ajuda para ele, porque tem uma parte que precisa furar a garrafa, tá bom? Então, pede ajuda para um adulto e aí vocês vão construir essa experiência, tá bom? No caso, a experiência só dá para ser feita em um dia ensolarado, porque precisa do sol, tá? Com a garrafa, vocês vão fazer a chuva, tá? Então, leiam lá o passo a passo e façam aí a chuva de vocês para aparecer o arco-íris. Quando terminar, ó, após a realização desse experimento, anote no caderno sobre o que achou e faça um desenho do experimento. Então, anotem aí o que vocês acharam da experiência e faz uma ilustração bem bonita, tá bom? A próxima atividade, atividade 2, pela preservação da água, descarte correto do óleo de cozinha. Quando a mamãe de vocês faz alguma fritura aí na casa de vocês, né? Por exemplo, ela fritou batata frita, tá? O óleo que ficou na panela, o que ela faz com esse óleo? Ela joga na pia da cozinha? Se ela faz isso, está errado, tá? Então, olha só, tem um texto do Lição de Casa para vocês fazerem leitura, tá? Então, faz a leitura do texto que ele explica por que que não podemos jogar o óleo de cozinha na pia. Ele também fala quais produtos podem ser produzidos, tá? Reutilizando o óleo de cozinha. E ele também fala como a gente deve proceder para fazer o descarte correto do óleo, ok? Então, ó. Óleo na pia? Não. Dê um destino consciente para o óleo de cozinha. Eu trouxe aqui um vídeo, tá? Com um desenho animado que fala sobre óleo de cozinha. Então, prestem atenção aí do que acontece quando a gente joga o óleo de cozinha na pia. Olha só, a pessoa preparou a comida e jogou o óleo na pia. Primeiro, vai entupir o encanamento, né, que tá levando a água para o esgoto. Essa água, crianças, ela vai cair aonde? No mar ou no rio. E aí ela forma uma camada grossa que vai impedir a passagem da luz do sol e o oxigênio. E olha o que vai acontecer com os peixinhos? Eles vão morrer, tá? Então, quando a gente joga o óleo de cozinha na água, né? Olha onde ele vai parar. Ele vai matar a vida que tem na água, tá bom? Na semana passada eu lancei um desafio de matemática para vocês, né? Todo mundo conseguiu fazer? Vamos lá, ó. Na gaveta do meu guarda-roupa, há 6 pares de meias pretas e 6 pares de meias azuis, mas todas estão soltas e misturadas. Hoje, a escuridão no quarto onde está o meu guarda-roupa é total. Qual o número mínimo de meias que devo pegar para ter certeza de que um par seja da mesma cor? Eu já até deixei a resposta aqui para vocês porque tá fácil, certo? Ó, eu tenho meias pretas e meias azuis, certo? Se eu pegar duas meias, uma preta e uma azul, ou, se eu pegando duas meias, eu posso ter pego duas pretas ou duas azuis. Só que no problema ele fala que eu tenho que ter certeza que peguei um par com a mesma cor, certo?
Então, para ter um par com a mesma cor, eu pego mais uma meia, porque ou ela vai ser preta e fazer par com a preta que eu já tinha, ou com a azul. Então, precisa pegar 3 meias para formar um par, pois duas serão da mesma cor. E, para finalizar, deixo um outro desafio para vocês, tá? Lá na nossa rotina tem atividades que envolvem o tangrã. Vocês precisam confeccionar um tangrã na atividade. Então, o desafio é vocês montarem o tangrã formando diferentes animais, tá bom? Forme aí vários animais com o tangrã de vocês e conta aí, chama a família de vocês e vai montando as peças, ok? Essas foram as orientações para vocês realizarem as aulas dessa semana, tá? Lembra, ficar em casa, lavem bem as mãos, lembrem de compartilhar o nosso link nas redes sociais com os amiguinhos de vocês. Uma boa semana, tchau, tchau!